Dia 5/6/2023, às 6h19 da tarde, no horário de Tóquio. E você, meu caro, você está ouvindo a Estação Nômade, a estação menos importante de todo o seu espaço intergaláctico. Estoura aí uma pipoca, meu caro amigo, meu caro companheiro, e sente-se para apreciar mais uma maravilhosa chuva de meteoros. Só que a gente tem um problema aqui, cara. Eu não me lembro como que eu faço isso. Eu não me lembro como que eu solto a minha cabeça para ir trabalhando ideias aleatórias. Eu não sei se eu tenho ainda esta capacidade. Alô, garçom? Me vê aí um prato me vê a recomendação da casa. O que que você me diria para fazer? Eu não sei, cara, se vira seu bosta. Obrigado, cabeça. Adoro como o meu cérebro me trata. Há quanto tempo, cara, que eu não apareço aqui pra fazer esse quadro. Eu tô até sorridente. Eu confesso que eu amo fazer esta merda aqui que eu tanto tenho um carinho, cara. Eu tenho um carinho por isso aqui, entendeu? Eu tenho... Opa, mesma música. Tá tão animado assim, cara. Não, tudo bem. Vou deixar rodar mais uma vez porque não tem falhas, foi calculado, então eu não erro. Tanto que eu não erro que eu não sei se vai dar pra reparar no microfone, se der enfim. Tá ligado o ar-condicionado aqui do quarto, porque tá muito quente e não tem como eu ficar aqui com ele desligado. Nossa! Com ele desligado, entendeu? Então vai ter que ser assim, vocês vão ter que aguentar se estiver incomodando alguma coisa. Agora, se for só a minha voz que tá te incomodando, desliga essa bagaça que eu acho que não vai te fazer falta isso daqui. Ah, que isso aqui é o ponto alto da minha semana, cara. Claro que eu vou citar. Cala a boca, porra. O que eu tô fazendo aqui não é pra ser o ponto alto de lugar nenhum. Isso aqui é só um projeto de alguma coisa que eu não sei se vai dar certo ainda um dia. Entende? Isso aqui são meras tentativas, são meras bolas atiradas a esmo, entendeu? No escuro, esperando conseguir alguma coisa. Então, sai desse aqui ou fica. Não sei, você que sabe, mas eu não vou assumir responsabilidades, não. Me amem, caralho. Mas é isso, meus caros, grandiosos amigos. Já faz uma cota que eu não apareço aqui nesse canal, na verdade, de forma formal, porque a vida não me permitiu. Esta é a maior, é a mais pura realidade. A vida não me permitiu, cara. Foram acontecimentos um atrás do outro, quase que em efeito dominó, e eu não pude estar aqui. A outra coisa, além de tudo isso, é que eu estava com preguiça, eu estava vagabundo, eu estou num estado de inércia, eu estou tentando sair da inércia. Mas como eu já comentei isso diversas outras vezes e aqui não é lugar para ficar falando da minha tediosa vida, vamos direto ao que interessa no Chuva de Meteoros, que no caso são os três assuntos, né, são os três anúncios, e o que mais? Eu esqueci agora o que era, as três páginas do Wikipedia. Vamos então lá e eu espero... Ah, pera, calma, parou. Tá louco, cara? Abusou das drogas? Tá faltando os anúncios, porra. É o seguinte, rapaziada. Eu sei que vocês me amam, eu amo vocês. Então, se quem quiser ter um contato maior comigo, recomendo que acesse o link aí na descrição. Meu servidor no Discord. Lá você vai encontrar não só a minha comunidade, como a comunidade do Unamik também, do Anêmico. Aquele meu grande amigo com quem eu gravei um podcast aí há um tempinho atrás. Enfim,
Se você gosta do que eu estou produzindo e gosta do que ele produz, ou só do que ele produz, ou só do meu, foda-se, entra aí que eu vou adorar conversar e bater um papo com vocês. Eu estava um tanto quanto atarefado, mas agora eu estou livre e eu me sinto capaz de poder estar interagindo mais. Então eu estarei esperando vocês lá. Isso mesmo, você que está ouvindo isso daqui em 2043, porque eu provavelmente vou manter isso aqui até lá ainda se eu sobreviver, acesse o servidor no Discord ou você vai estar ouvindo isso aqui através de alguma outra coisa muito maior, porque isso aqui provavelmente vai ter escalado e se tornado uma coisa grande. Então é o que eu tô falando, entendeu? É o que eu estou falando. Acesse de qualquer forma o que tiver na descrição, que vocês não vão se arrepender, independente do ano que vocês estão ouvindo esta bodega. Agora sim terminamos e vamos direto para o que interessa. Então a primeira palavra do dia gerada pelos ChatGPTs é no caso micologia. Eu tenho uma breve noção do que seja micologia, mas eu não sei, entendeu? Eu não sei. Vamos então para notícias sobre micologia. Aqui ó, a primeira notícia já é um tanto quanto interessante. Micologia, o que é e qual a relação com The Last of Us? Pra quem não sabe, The Last of Us é um jogo muito aclamado pela crítica e pelo público e recentemente ele ganhou uma série, a qual eu não vi e o jogo também não joguei. Então eu estou meio sem saber o que está acontecendo aqui. Mas vamos descobrir comigo aqui, se você também é um cara burro que não faz parte dessa comunidade da internet igual eu... Eu recomendo que você veja isso aqui, porque talvez a gente consiga entender um pouquinho melhor do que tá acontecendo, porra. Aqui, ó. O que é micologia e o que o termo tem a ver com The Last of Us? A pergunta vem surgindo à medida que a série da HBO Max, uma adaptação dos dois jogos homônimos, de que traz Joel Pedro Pascal e Ellie Bella Ramsey, precisando sobreviver enquanto atravessam os Estados Unidos em uma realidade pós-apocalíptica, avança. Tá, não fez sentido essa frase, mas tudo bem. Afinal, o que é micologia? Tem uns pontinhos aqui, vamos ler os pontos. A palavra micologia vem do grego Mikes, que quer dizer cogumelo. Então se você se chama Mike por algum motivo aqui no meu canalzinho, sabe que você vem de cogumelo, seu lazarento. Você não passa de uma grande brisa. Entendeu? Você não passa de uma grande brisa. Você foi feito para ser pisado, mastigado... ou utilizado apenas como instrumento de viagens, entendeu? Pelos indígenas e por jovens da atualidade que são chatos para um caralho. Enfim, vem de Mikes, que significa cogumelo, e Logos, que significa estudo. A área da biologia destinada ao estudo dos fungos, em resumo. Tem estudos em diferentes áreas, como por exemplo no campo de medicamentos, alimentação, agentes decompositores, entre outros. A pesquisa micológica já levou, inclusive, ao desenvolvimento inovador da penicilina e da tetracilina. Agora eu acho que eu vou falar merda, mas se eu não me engano, penicilina é o quê? É contra o tétano, cara? Eu acho que eu vou falar bosta aqui. Penicilina é vacina do quê, cara? Vamos dar uma olhada aqui. Penicilina são antibióticos dos grupos dos betatâmicos, profundamente utilizados... no tratamento de infecções causadas por bactérias sensíveis. Foda-se, então não tem nada a ver com tétano. Acho que eu falei merda aqui. Eu acho que eu falei merda, peraí. Tudo bem, eu falei merda. Eu não sou um lugar de informação, entendeu? Eu não sou um local onde você deve procurar informações concretas, então me desculpa. Mas tudo bem. Tetracilina também é produzida. E pra que serve tetracilina? Vamos dar uma olhada aqui que eu acho que você também tá curioso. Tetracilina é um grupo de antibióticos naturais ou semissintéticos usado no tratamento de um amplo espectro de bactérias. Foda-se, então, é bactérias, porra, é a mesma coisa, bactéria, vírus, é tudo a mesma coisa, você não precisa se preocupar não, cara. Se você viu ali, cara, toma um... Você tá se sentindo meio mal? Você tá se sentindo meio doente, cara? Toma um Rivotril aí que resolve, meu, qualquer remédio, você tem torcilar, toma aí, vai ficar suave. Você não vai ter um derrame não, cara, você não vai ter um aneurisma, relaxa, meu, relaxa. É piada, calma, é brincadeira. Eu sei que pra você não teve graça, mas pra mim teve, cara. Eu fiz um sorrisinho. Os fungos já foram classificados como vegetais e também como protistas. Atualmente, são agrupados num reino à parte, chamado de Reino Fungi. Foda-se, que da hora esse nome. Eu acho bonitinho, me lembra algo verde. Não sei porquê, eu acho que talvez, sei lá. Enfim, o que a micologia tem a ver com The Last of Us? Eu acho que já foi explicado, mas continuaremos. A história da série é ambientada em um mundo pós-apocalíptico
e se passa 20 anos após a civilização moderna ter sido destruída a partir da mutação de um fungo que transforma os infectados em monstros canibais. Que maravilha, cara, que maravilha, porra. É o futuro da humanidade. Não tinha uns caras que pregavam aí que o futuro sustentável da raça humana era se tornar canibal? Então, por que, que eles estão querendo acabar, então, 20 anos depois daqui, com esses caras que são canibais? Eu não vejo a lógica, os discursos não batem com o que é acontecido na realidade especulada. Inclusive, realidade especulativa é um ótimo tema para eu trazer aqui um dia. Quem sabe, não é mesmo? Mas enfim, vamos continuar. Os fungos do gênero Cordyceps, retratados na produção, existem de verdade. Inclusive, no segundo episódio, a personagem... eu achei que ia dar spoiler, mas... Inclusive, no segundo episódio, a personagem Ibu Ratna, uma professora de micologia, é contratada por oficiais para tentar ajudar a encontrar uma cura para o funguinho. É só parar de cheirar, cara. Funguei, entendeu? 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 Trocadilho, entendeu? Sendo assim, a micologia está conectada à trama e pode conter as respostas para a importância de L, que no caso eu já sei, mas eu não vou te contar, então você, ô, seu velho que tá ouvindo isso daqui, sem preconceito, eu adoro velhos, eu, inclusive, eu gostaria de ter um de estimação, mas enfim, você idoso, pega aí, senta a bunda na cadeira e vê a bunda no sofá, foda-se onde você quiser sentar, até se você quiser sentar em uma E, não vou continuar, mas... Sente e aproveite, porque é uma série boa, cara. Dá uma chance aí, vai. Você não é da área gamer, mas eu sei que você deve ser um cara que gosta de ver novela da 7. Substitua a novela da 7 por uma série que vai valer a pena. Ah, que eu não quero ficar alucinado com essas coisas da realidade. Você já tá alucinado vendo Globo, porra. Para de ver isso daí, para de ver noticiário, meu irmão. Saia deste mundo e venha para o meu, porque o meu mundo com certeza é o certo. Aliás, acabou-se a notícia. Cadê? Aqui, ó. Vamos ver outra noticiazinha about fungos. Vamos ver aí. Para além do The Last of Us, entenda como os fungos fazem parte do nosso ecossistema. Tá, é o que tem aqui, entendeu? Eu não posso ficar fugindo muito disso daqui. Então, vocês vão ser obrigados a acompanhar também comigo isso aqui, pô. Sofra comigo, pelo amor de Deus. O que é Cordyceps? Se em The Last of Us a humanidade foi despedaçada graças ao Cordyceps, na vida real as maiores vítimas desses fungos são os insetos. Incapazes de atacar seres humanos, os fungos desse gênero entram em organismos como o de formigas, mariposas e cascudos. Segundo a professora, há mais de 600 espécies de fungos Cordyceps e cada um se especializa em insetos específicos. Por exemplo, o fungo que ataca formigas as paralisa e domina o sistema nervoso delas, matando-as enquanto o corpo segue em movimento. Caralho, cara, que da hora! Então é como se ele transformasse ela numa marionete. Agora eu tô começando a compreender mais sobre este universo. Acompanha comigo que acho que da hora isso aqui. A formiga, então, gruda na nervura principal de uma folha e o fungo começa a crescer a partir da cabeça da formiga, tá? Criando uma espécie de antena com uma bola na ponta, que é o que chamamos de esporângio. É assim que o fungo faz para liberar pequenas partículas de reprodução que são os esporos. Então o fungo ele consegue... Não, ele tem consciência suficiente para controlar a porra de uma formiga? Para mexer cada uma das 5 patinhas que a formiga tem? Porque eu não tenho nem controle total dos meus braços e pernas. Eu tento escrever com a mão direita e não consigo. Agora um fungo que teoricamente não tem o mínimo de inteligência consegue produzir mais coisas do que eu? Porra, o que, que eu tô fazendo na existência? Eu já sei que eu não sou ninguém, minha mãe já repetiu isso diversas vezes na minha cara, mas agora é um universo cuspindo no meu nariz e dando um tapa no meu rosto, cara? Eu não precisava disso, porra. Não há registro de Cordyceps atacando organismos humanos ou de qualquer outro mamífero, apenas artrópodes. No entanto, Nelsa ressalta que... A evolução não é impossível e que há dois fatores que podem contribuir para isso, temperatura e umidade. Você já viu que muitas vezes você sai para caminhar num parque onde choveu no dia anterior e ele está cheio de cogumelitos? O Cordyceps não é do grupo dos cogumelos, mas como fungos, ele também trabalha com essas duas variáveis. Então, o aquecimento global é o que vai salvar a gente, porque se não sobrar chão seco, não sobrará fungo.
já que vai estar tudo aguado. Se as leiras todas se derreterem das calotas polares e inundarem qualquer tipo de ambiente, quero ver crescer uma porra dessa. Não vai, cara, não vai. É isso, que interessante, cara. Temos uma lacuna no mercado alimentício. Tá, eita porra, quê? Temos uma lacuna no mercado alimentício, que é o fato de muita gente não conhecer tanto o valor nutritivo quanto o sabor mesmo dos cogumelos em geral. Os fungos servem como uma bela fonte de alimentação e as pessoas têm medo de comê-los. A gente tem descoberto alguns que nos mostram que, em 100 gramas de um produto, há mais proteínas em fungos do que em carne vermelha. Foda-se! Não comerei cogumelos! Continuarei com meu pedacinho de picanha, com meu pedacinho de alface e foda-se essa sustentabilidade, irmão. Eu tô vivo agora, eu não vou pensar no futuro. Quem precisa pensar no futuro, cara? Que coisa besta, né? Imagina, cara, uma sociedade onde seres humanos evoluem pensando nos seus futuros. Imagina uma sociedade onde seres humanos fazem tudo pelo próximo. Que coisa horrível, cara. Não faz sentido. Imagina uma sociedade onde pessoas se chamam de cientistas e elas tentam fazer descobertas para que a humanidade inteira pode evoluir. Que bosta, cara. Eu não consigo pensar numa coisa que funcione desse jeito. Deixa eu beber água aqui, vai. Eu acabei de me tocar aqui, eu não trouxe água. Eu mandei o líquido pra dentro da minha boquinha e de repente tinha um gosto doce. De repente era suco de laranja, eu não sei, mas é gostoso, adorei isso aqui. Mas vamos lá então. Pesquisamos então duas notícias já sobre micologia. Vamos então para heurística, cara, só pra não ficar tão grande. Pera aí, mas antes deixa eu confessar uma coisa pra vocês aqui. Eu tô sozinho em casa. Eu tô com medo porque tá tudo apagado. Eu sou meio cagão. Eu tranquei a porta, mas nunca se sabe, né, cara? Vai que alguém possa invadir. Eu tô com medo, cara. Eu tô olhando pro escuro aqui do quarto. Eu não quero ver nada. Vamos continuar. Tudo bem, vamos lá. Então, para a segunda palavra do dia, que será heurística. Primeira notícia sobre heurística é: o que é a heurística da representatividade e como ela pode afetar o seu bolso? Puta que pariu, é sobre economia. Quer ver que é uma coisa... É um assunto chato pra caralho, cara. Meu Deus. Vamos lá, então. Vai, vamos. Tamo daqui, né? Já tamo aqui fazer o quê? Espero que as últimas colunas tenham começado a fazer com que você passe a questionar mais suas próprias decisões financeiras. Não, absolutamente não, eu vou continuar comprando adoidado e foda-se. Um pouco de disciplina nesse processo pode te fazer muito em relação à caminhada para um planejamento financeiro mais eficiente. Temos mais um viés cognitivo para discutir. Representatividade, vai tomar no cu. O que é a heurística da representatividade? Esse é um atalho mental que se baseia na comparação de uma situação com estereótipos já concebidos pela nossa mente. Existem muitos exemplos desse tipo em heurísticas do cotidiano, pois muitas conclusões são baseadas em estereótipos que não refletem a realidade. Um cenário simples envolve qualquer tipo de jogo de azar. Como exemplo, vamos considerar uma aposta na loteria. Imagine que uma pessoa oferece a você dois comprovantes de apostas, um deles que tem um número diversificado e outro uma sequência como 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Se for possível escolher apenas um, é provável que você opte pelo primeiro número, já que seria menos provável de que a segunda aposta fosse a vencedora, no caso, nos numerais em sequência de 1 a 6. No entanto, em termos de probabilidade, as apostas têm a mesma chance de ganhar o prêmio. Logo, a decisão teria sido tomada somente com base no estereótipo de que obter 6 números sequenciais é mais difícil do que uma combinação aleatória. Entendi, então a heurística da representação é como se... eu achasse que, por exemplo, os números aleatórios têm mais chances aleatórias do que o número em sequência, sendo que os dois, no final das contas, têm a mesma probabilidade. Eu acabei de repetir o que tá no texto? É exatamente isso, porra! Mas continuemos. Quais são os efeitos da heurística da representatividade nos investimentos? Pense, por exemplo, em um investidor que está avaliando uma ação de uma empresa de commodities. E ele pode se inclinar a pensar que o investimento vale a pena, porque muitas empresas ligadas a esses produtos têm bom desempenho na bolsa brasileira. No entanto, ao não considerar especificamente a situação da empresa e deixar fazer uma análise aprofundada, o aporte pode não ser o resultado esperado. Entendi.
Então, basicamente, eu acho que vocês já entenderam, tal como eu. Vamos então pular para o último parágrafo, porque isso aqui é enorme, tipo, enorme mesmo. Com esse conhecimento, é possível orientar os investidores a fazerem escolhas mais alinhadas à própria estratégia, otimizando a sua atuação. Então, no geral, o que é dito é: ignore a heurística da representatividade, porque ela é apenas um conceito que vai te enganar. Confia na sua estratégia, confia na sua mão. Se você acha que vai dar bosta daqui 5 minutos, você não espera atenção no mercado, entendeu? Você confia no que você acha que vai acontecer, porque você é foda, entendeu? Ouve o que eu tô falando, cara. Eu sou mestre da economia. Eu sou o mestre da economia. Devia me eleger pra algum cargo político no Brasil que envolva dinheiro, porque eu resolveria essa bosta inteira aqui, meu. Resolver. Mas na verdade, cara, posso ser sincero com vocês? Estou a cagar para o Brasólios. Eu tô no Japão, meu amigo. Pau no seu cu. Chupa essa. Uhul, venci, porra. Ah, que você é um escravo que fica trabalhando quase que 24 horas por dia. Sim, eu sou. Isso aqui é triste mesmo. Mas fazer o quê, né, porra? Ai, meu Deus, vamos ver se tem mais alguma noticiazinha sobre heurística. Aqui, ó, vamos ver que parece interessante. O que são as heurísticas e vieses? Talvez essa aqui complemente a notícia anterior e talvez vocês consigam compreender um pouquinho mais. Vou tentar fazer uma análise rapidinha sobre essa matéria porque ela é enorme aqui também. Mas enfim, vamos lá. As heurísticas e vieses são formas que o nosso cérebro encontra de tomar decisões mais rápido. Apesar de apesar de facilitar as tomadas de decisões, elas podem causar erros no julgamento. Em resumo, a heurística é um atalho mental que nosso cérebro pega para resolver problemas ou fazer o julgamento de uma maneira mais rápida e eficiente. Por outro lado, um viés cognitivo é um erro que o cérebro humano comete ao se basear em pré-julgamentos nas tomadas de decisões. Portanto, conhecer as heurísticas e os vieses é essencial para que você consiga evitar tomar decisões incorretas com base neles. E quais são as principais heurísticas? Vamos lá, a da representatividade, como comentamos antes. A heurística da disponibilidade, que seria o quê? A heurística da disponibilidade ocorre quando o cérebro estabelece a probabilidade de certo evento ocorrer. Ah, tipo quando você tá tirando uma carta do baralho, tipo, você tira uma, tira outra, você fala assim, agora é o que eu acho, e nunca é, entendeu? E eu acho que é isso que é da disponibilidade. Heurística da ancoragem e ajustamento é: essa heurística é a tendência que torna difícil para uma pessoa mudar o julgamento inicial para que ele se ajuste a novas informações recebidas, ou seja, um puta de um cabeça dura, chato pra caralho, mano. Quais são os viés cognitivos mais conhecidos? Os viés de excesso de confiança. O viés do excesso de confiança, que eu não sei o que é isso porque eu sou um ser perfeito, obviamente, faz com que as pessoas confiem mais nos próprios conhecimentos e opiniões. Cara, eu acho que isso aqui tá errado, porque eu tenho uma... Assim, eu não acho que eu seja tudo isso, não. Porque eu não sou o cara dono da razão, mas eu acho que o site aqui tá errado, entendeu? Eu acho que o site tá errado. Viés do status quo. O viés do status quo é a tendência da pessoa em manter as coisas do jeito que estão. Ou seja, preguiça, porra, preguiça. Eu acho, não sei. Viés da ilusão do controle. Viés do otimismo. Viés da informação, efeito de enquadramento ou da distribuição fundamental. E tem muitas mais coisas. E como lidar com isso daqui? Vamos lá. Aqui vai um tutorial, hein? Fique atento agora, ó. Que é importante. Esteja ciente dos viés e o que eles significam. Lembre-se que os viés se ampliam quando nos sentimos ameaçados pelo tempo, pressão, emoção negativa, exaustão ou outros estressores. Desafie o status quo. Busque múltiplas perspectivas. Pense duas vezes. Tenha uma visão externa, use filtros, checklists e algoritmos. Quer saber, cara? Taca tudo isso aí pro alto, fala foda-se. Eu sei o que é melhor pra você e você sabe o que é melhor pra você também. Esse site aqui, ele não sabe de nada, meu. Ele não tá com nada, não tá com nada. Vou beber suquinho de novo. Eu lamento, cara. Eu lamento. Eu tava gripado. Então, assim, eu tô sempre gripado, mas hoje eu tava um pouquinho mais. Hoje atacou a minha garganta, cara. Então, eu tô forçando a voz, vocês conseguem ouvir que ela tá falhando. Ela não tá tão legal. Mas tudo bem, né? Não tem muito o que eu fazer quanto a isso. Vamos então pra última palavra do dia, que seria biomimética.
Já temos aqui então as duas notícias heurísticas. Vamos então para a biomimética. Inovações que imitam a natureza. Conheça a biomimética e suas aplicações. Caralho, isso aqui parece ser... Hoje parece ter vindo umas palavras muito boas, cara. Eu me interessei hoje, hein? Vamos lá, então. Deixa eu ver o tamanho da notícia. Tá, eu acho que dá pra ler parte dela. Vai, vamos lá, então. Inovação que imita a natureza. Conheça a biomimética e suas aplicações. Existem no mercado global diversos casos de produtos inesperados em algum organismo específico da natureza. Veja alguns exemplos a seguir. Tá, não tem nenhum exemplo a seguir e foda-se, mas tudo bem. Durante 4,5 bilhões de anos, organismos vivos evoluíram naturalmente e até formaram ecossistemas complexos, sustentáveis e resilientes. Hoje, o segmento mais avançado em relação à tecnologia e inovação da humanidade alinha-se ao conceito da nova economia, na qual todos os setores da sociedade serão integrados de forma inteligente e sustentável. Como? Eu não faço a mínima ideia, porque ele também não explica, ele tá enrolando aqui falando de uma empresa específica. Vamos lá então, cases de biomimética, cases de sucesso, vai se fuder, cara, porra. Fala coisas legais de biomimética, é isso. Micélios, parece o nome de algum tio, sei lá, mano. Mas tudo bem. O tecido que forma as raízes de cogumelos hoje é bastante utilizado para compor móveis, eita porra, embalagens e outros objetos. No entanto, o Museu de Arte Moderna, MoMA, de Nova York, foi além e criou uma edificação com este material que se assemelha à própria raiz de um cogumelo. Caralho! A construção viva, além de ser sustentável, não é inflamável e conta com isolamento térmico e acústico por conta das fibras do micélio. Caralho, que da hora, cara! Então é tipo integrar coisas da natureza, coisas inesperadas, à nossa sociedade de uma forma muito da hora. Isso aí promove a sustentabilidade. Agora eu entendi o que ele quis dizer ali atrás. Puta, que da hora, cara. Teia de aranha. A empresa alemã Arnold Glass, que produz chapas de vidro, identificou um problema recorrente em grandes cidades: a morte de pássaros que colidem com janelas de vidro. Só na Europa, 250 mil aves morrem todos os dias por estarem em causas. É por isso que não falta frango no mundo, porra. É só pegar o pombo que tá ali e despejar na panelinha igual fazem na Índia, meu. Fazem isso na Índia? Eu não faço ideia, mas agora fazem, entendeu? Agora fazem. Mas vamos lá. Nossa, meu olho aqui ficou ruim, cara. Meu olho ficou... Tô vivo. Calma. Ainda tô vivo. A companhia percebeu que na natureza esses animais são incapazes de detectar a presença de teias de aranha. Ah, peraí, perdão. A companhia percebeu que na natureza esses animais são capazes de detectar a presença de teias de aranha e nunca ficam presos nelas. Diferente dos humanos, para quais esses tecidos muitas vezes passam desapercebidos. Assim, a Arnold Glass desenvolveu um vidro que conta com fibras internas que, aos olhos das aves, assemelham-se a uma teia de aranha. Portanto, os animais desviam a rota antes de colidir com os edifícios. A vista humana, porém, as teias são imperceptíveis. Ah, tá, não, tá. Eu achei que eles iam fazer vidros usando teia, porque eu pensei que eu ia ser um burro do caralho, porque os caras fazem bagulho pro pássaro desviar, mas o ser humano, porra, eu tô andando de cara lá, minha cara vai dilapada no vidro, cara, eu dou um beijo, pau, do nada, eu vou botar a cabeça pra fora da janela, eu não vejo o vidro e dou uma cabeçada, estoura o vidro em mim, eu vou parar nos Pitelsons? É isso mesmo que eu achei que ia acontecer? Mas não é não, relaxa. Besouro da Namíbia, que nome da hora. Este inseto que vive em uma região deserta e árida. Nossa, tá. Desculpa, tá difícil. Faz tempo que eu não faço isso aqui, minha língua não tá desenrolando tão bem. Eu geralmente tava quieto faz uns 5 dias sem falar muito, cara. Mas vamos lá. Desenvolveu um sistema de hidratação que capta a umidade do ar e transforma em água potável. Puta que da hora. Diversos estudos científicos se inspiram no animal para criar, com nanotecnologia, um produto que tenha a mesma capacidade de captar, condensar e filtrar o H2O presente no ar. Com o desenvolvimento dessa ferramenta, será possível levar água para as famílias que sofrem com a seca em lugares remotos do planeta. É, mano, porra, não é mais fácil levar vários besouros e comerem os besouros, porque eles já vão estar aí com líquido e tudo mais. Ou você junta vários besouros num pote, tipo uma porrada de besouros num potinho, e fazem eles ficarem pegando a umidade do ar, e você vai tendo água lá dentro do potinho, e você vai esvaziando depois com uma peneirinha, cara. Puta, eu sou um gênio do caralho, cara. Ouçam o que eu tenho a falar, porque eu sou incrível. Calma aí, tem mais uma partinha aqui ainda, ó. Quase que eu esqueço. Cidades inteligentes.
Em uma visão mais ampla, é possível levar o conceito de biomimética para cidades como um todo. A cidade inteligente que conhecemos hoje são pensadas para serem muito tecnológicas. Com a internet das coisas, automação e outras inovações, diz Gianni Brocco. Mas o que de fato é inteligência? É algo vivo, natural, que tem a ver com o cérebro humano. Se estamos falando de um organismo vivo, para as cidades serem de fato inteligentes, elas precisam ser sustentáveis e resilientes. Precisam funcionar como um grande ecossistema natural, e esta porra aqui não vai dar certo. Você quer transformar a cidade inteira como se fosse um único organismo, pensando como um só? Como a floresta de Avatar, de Pangeia? Como se tudo tivesse conectado de uma forma tão grande que a gente fosse incapaz de compreender, como se a cidade literalmente fosse um organismo? Puta, eu acho isso da hora na realidade, mas a gente vai virar alimento, tô falando, isso aí vai ser o apocalipse da humanidade. Vai ser o fim de tudo aqui nessa porra, cara. Mas ninguém me dá ouvidos, cara, ninguém, absolutamente ninguém, o que eu posso fazer, não é mesmo? E é com biomimética que nós fechamos as duas notícias, as três palavras aleatórias do dia. Vamos então para as páginas do Wikipédia. Primeira então página aleatória do Wikipédia é Nicolas Trigault. Puta, isso aqui parece ser da hora porque é grande, cara. Vamos lá. Nicolas Trigault, 1577 a 1628, foi um jesuíta valão, hoje parte da Bélgica e da França, e missionário na China. Também era conhecido por seus nomes latinizados, Trigautius ou Trigautius, e pelo seu nome em chinês, Jin Nige. Jin Nige. Tá bom, foda-se. Vida e obra, vamos lá então. Nascido em Douai, não é Dubai, é Douai. Tornou-se um jesuíta em 1594 P.E. Ah não, pera aí, 1594. P.E. Trigault, acho que é Padre Trigault, deixou a Europa para fazer trabalho missionário na Ásia em torno de 1610, chegando em Nanquim, China, em 1611. Ou seja, ele foi estragar a cultura oriental, seu bosta do cacete. Mais tarde foi levado por Li Zizhao, um católico chinês, à cidade natal deste. Cadê a cidade natal? Hangzhou, onde trabalhou como um dos primeiros missionários, permaneceu ali até sua morte em 1629. No final de 1612, Padre Trigault foi nomeado pelo superior da missão da China, Niccolò Lombardi, como procurador da missão da China na Europa. Ele partiu de Macau em 9 de fevereiro de 1613 e chegou a Roma no dia 11 de outubro de 1614. Puta que me pariu, isso aqui é gigante, tá? Enfim, aqui ó. Vamos ao que interessa aqui, disputas. No ano de 1620, Padre Trigault se envolveu em uma disputa sobre a correta terminologia em chinês para o Deus Cristão e defendeu o uso do termo Shangdi, que havia sido proibido em 1625 pelo superior-geral da Companhia de Jesus, Padre Muzio Vincelletti. Um outro colega jesuíta, Padre André Almero, relata que Padre Trigault ficou profundamente deprimido depois de não conseguir defender com sucesso o uso do termo e, em decorrência disso, cometeu suicídio em 1628. Não, mas espera aí, cadê seu Deus agora? Você tá me dizendo que o padre, por não conseguir defender que Deus fosse chamado de Shangdi, cometeu suicídio porque ele ficou profundamente... Ah, vai se fuder, porra! Ai! Eu falei com a minha missão de Shangdi. Me perdoe, estou profundamente triste. Pá! Cicutinha pra dentro. Ai, que eu não quero. Cicutinha é muito ruim. Pá! Cordinha no pescoço. Puta, vai se fuder, cara. Tanto jeito da hora pro cara morrer, ele vai me morrer desse jeito. Vai se fuder, velho. Nossa, ai, que... Até fiquei triste, mas tudo bem. Vamos para então a segunda página aleatória do dia? Vamos lá então, vai. E a segunda página aleatória é Os velhinhos se divertem. Não, peraí, deixa eu beber o suco aqui. Que porra é essa? Enfim, velho. Se você é um velho e tá ouvindo isso daqui, você deve conhecer isso daqui provavelmente, mas Os Velhinhos Se Divertem é um quadro de câmeras escondidas exibidos dentro do programa do Silvio Santos.
televisionado no Sistema Brasileiro de Televisão, ou seja, o SBT, desde 2011. O quadro mostra situações engraçadas e inusitadas protagonizadas por atores idosos que surpreendem as pessoas nas ruas, lojas, restaurantes e outros lugares públicos. Algumas pegadinhas com Ruth Holmes foram reprisadas, eu não faço ideia quem seja, ai meu Deus. História. O quadro Zé Linho se Diverte foi criado em 2011, inspirado no mesmo formato da série belga chamada Benidorm Bastard, que também mostrava idosos fazendo pegadinhas com pessoas mais jovens. É quando dá uma tijolada na cabeça do vovô, ele acha ruim. O quadro foi uma ideia do próprio Silvio Santos, dono do SBTetas. O quadro é produzido pela equipe do programa do Silvio Tetas, sob direção do Fernando Peleggio e a coordenação de Ricardo Pérez. Tá, foda-se então, é isso. Então, Os Velhinhos é um quadro de televisão extremamente broxante, cara. É isso, cara, não tem muito o que eu falar. Foi isso. Gostou, não gostou? Vamos então pra terceira página aqui, vamos? Ah, essa aqui vai chamar uns otários pra esse aqui, que eu tenho certeza. Eu vou até fazer um corte dessa porra, eu acho. Vamos lá então. Ó, se você tá querendo se informar sobre futebol nos últimos dias, então aí vai. Participação do clube na National Premier Soccer League. Não foram incluídas a equipe B e sub-23 de outras equipes, tá bom? Como Portland Timbers, U23 e New York Cosmos B. Então vamos lá, então. Vou falar o nome dos grupos rápidos, dos times rapidão aqui. Ou dos estados, né? Dos clubes, foda-se. RFC, Unborn, Asheville City, Atlanta, Silverbacks, Atlantic City, Boca Raton, Boca Raton, FC, Boston City, Brooklyn, Italians, caralho, é difícil, Boston Torch, Charlotte Vile Alliance, Chattanooga, Cleveland, SCD, Miz, NPSL, Detroit City, FC, Electric City, Shock, Elm City, Express, Eric Commodores, FC, FC Baltimore, FC Brownsville, FC Buffalo, FC Columbus, FC Indiana, FC Muffalo, FC Motto, FC Frederick, FC Wichita, FC Pitch Regiment, FC Worth Vaqueros, Grand Rapids, FC Greater Bridgeton, FC Georgia Revolution, Greater Lowell United, Greenville, Hartford City, Hershey's, Houston, Dutch Lions, Houston Regals, Internashville, Jackson Armada, Junior, Lone Star, puta que pariu, caralho, que grande isso daqui, cara. Não dá, não vou conseguir citar todos, me perdoa, eu sou burro, cara. Não dá, é difícil. Mas tudo bem, quem liga pra futebol? Futebol é muito ruim, cara. Futebol é muito ruim. Foda-se, cara. É isso, é libertador falar. Mas eu fiz. Eu consegui gravar este programa numa quarta-feira e você vai ouvir numa quarta, creio eu. Então, obrigado e de nada. Enfim, estou deveras cansado, tipo cansado pra cacete. Porque eu dei tudo de mim aqui, cara. Eu espero que você tenha realmente gostado. Mais uma vez, acesse aí na descrição o link do servidor do Discord, que eu vou adorar trocar um papo com você lá. A Estação Nômade vai ficando por aqui. Agradeço a cada um de vocês que tem ouvido. E é isso. Adeus, falou e até a próxima. Creio que será no sábado. Um beijo no coração e adiones. Ouve mais um pouquinho aí, cara. Acho que você vai gostar.